Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, aos poucos vamos nos aproximando da solene celebração da Vigília Pascal. Caminhamos na certeza de que nada nos separará do amor de Cristo. Nesse domingo da Transfiguração, somos convidados a subir a montanha com Jesus e fazermos a experiência da amizade e intimidade com Ele. Com Jesus, também descemos da montanha para transfigurar a sociedade e tantas vidas sofridas pelo nosso serviço, doação e solidariedade. Canto da Procissão da Entrada, número 48. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o justo, que intercede por nós e nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso espírito ao arrependimento, para sermos menos indignos de aproximar-nos da mesa do Senhor.
Senhor, que nos mandastes perdoar-nos mutuamente antes de nos aproximar de vosso altar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que na cruz destes o perdão aos pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que confiastes à vossa Igreja o ministério da reconciliação, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que nos mandastes ouvir o vosso Filho amado, alimentai nosso espírito com a vossa palavra, para que, purificado o olhar de nossa fé, nos alegremos com a visão da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Deus pôs Abraão à prova. Chamando-o, disse: Abraão? E ele respondeu: Aqui estou. E Deus disse: Toma teu filho único, Isaque, a quem tanto amas. Dirige-te à terra de Moriá e oferece-o aí em holocausto, sobre o monte que eu te indicar. Chegado ao lugar indicado por Deus, Abraão ergueu um altar, colocou a lenha em cima, amarrou o filho e o pôs sobre a lenha em cima do altar. Depois, estendeu a mão, empunhando a faca para sacrificar o filho. E eis que o anjo do Senhor gritou do céu, dizendo: Abraão, Abraão. Ele respondeu: Aqui estou. E o anjo lhe disse: Não estendas a mão contra teu filho, e não lhe faça nenhum mal. Agora sei que temes a Deus, pois não me recusaste teu filho único. Abraão, erguendo os olhos, viu um carneiro, preso num espinheiro pelos chifres. Foi buscá-lo e ofereceu em holocausto no lugar de seu filho. O anjo do Senhor chamou Abraão pela segunda vez do céu e lhe disse: Juro por mim mesmo, oráculo do Senhor, uma vez que agiste deste modo e não recusaste teu filho único, eu te abençoarei e tornarei tão numerosa tua descendência como as estrelas do céu e como as areias da praia do mar. Teus descendentes conquistarão as cidades dos inimigos, por tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra, porque me obedeceste. Palavra do Senhor. Sacrifício de louvor.
invocando o nome santo do Senhor. Cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido, nos átrios da casa do Senhor, em teu meio, ó cidade de Sião. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus, que não poupou o seu próprio Filho, mas o entregou por todos nós, como não nos daria tudo junto com Ele? Quem acusará os escolhidos de Deus? Deus, que os declara justos? Quem condenará? Jesus Cristo, que morreu, mas ainda que ressuscitou e está à direita de Deus, intercedendo por nós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Numa nuvem resplendente fez ouvir a voz do Pai: Eis meu Filho muito amado, escutai-o todos vós. Por a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e os levou sozinhos a um lugar à parte, sobre uma alta montanha, e transfigurou-se diante deles. Suas roupas ficaram brilhantes e tão brancas como nenhuma lavadeira sobre a terra poderia alvejar. Apareceram-lhe Elias e Moisés, estavam conversando com Jesus. Então Pedro tomou a palavra e disse a Jesus: Mestre, é bom ficarmos aqui. Vamos fazer 3 tendas, uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Pedro não sabia o que dizer, pois estavam todos com muito medo. Então desceu uma nuvem e os encobriu com sua sombra. E da nuvem saiu uma voz: Este é o meu Filho amado, escutai o que ele diz. E de repente, olhando em volta, não viram mais ninguém,
a não ser somente Jesus com eles. Ao descerem da montanha, Jesus ordenou que não contassem a ninguém o que tinham visto, até que o Filho do Homem tivesse ressuscitado dos mortos. Eles observaram esta ordem, mas comentavam entre si o que queria dizer ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs aqui presentes na catedral para esta celebração da Santa Missa do domingo, segundo domingo da quaresma, também saúdo aqueles que nos acompanham pela Rádio Luz e Alegria e os internautas que nos acompanham pela FWTV. Nós estamos vivendo o tempo quaresmal, o período da quaresma, como um tempo santo. É chamado o deserto quaresmal, porque nós somos convidados a caminhar em direção à celebração da Páscoa. E assim como Jesus caminhou 40 dias no deserto, esteve no deserto, e como o povo de Deus caminhou durante 40 anos no deserto. E a finalidade, o objetivo imediato que nós temos para nos preparar é a celebração da Páscoa. Mas, a cada ano, na verdade, o tempo da quaresma é como um tempo de preparação para a nossa Páscoa definitiva, para quando nós chegarmos um dia na vida eterna, depois de termos passado pela quaresma da vida, da existência humana, por este deserto que é a nossa vida aqui nesta terra. E a palavra de Deus neste domingo nos apresenta na primeira leitura a raiz da nossa vida hoje de cristãos, de pessoas que têm fé. A raiz é a fé de um homem chamado Abraão, um homem que Deus escolheu, que Deus chamou para ser o pai na fé do seu povo. Abraão, que tinha já muita idade, sua esposa era estéril, não tinha nenhum filho, e Deus chama aquele homem e lhe dá uma notícia de que ele seria o pai de uma grande descendência, de uma grande nação. E Abraão acredita em Deus e vê a promessa de Deus se cumprir no seu filho único, nascido de forma milagrosa, gerado de forma milagrosa e nascido, seu filho Isaque. E quando este menino cresce, e Abraão vê que vai se concretizando a promessa de Deus, Deus prova a fé daquele homem e pede o sacrifício do seu filho, seu único filho. E Abraão não hesita e obedece a Deus, cumpre o que Deus lhe pede, não pergunta, não discute, é um homem de fé. E quando Abraão está para sacrificar o seu filho no altar de pedra que Deus lhe ordenou que construísse, o anjo do Senhor segurou a mão de Abraão e impediu o sacrifício daquele jovem, daquela criança. Deus queria provar a fé de Abraão, e ele respondeu de forma completamente confiante naquilo que Deus lhe pedia.
E hoje nós somos a descendência de Abraão. Hoje a promessa de Deus de que Abraão seria pai na fé de uma multidão tão numerosa como as estrelas do céu, tão numerosa como os grãos da areia do mar, na praia do mar, esta promessa se realiza em nós. Nós somos este povo da promessa. Somos o povo nascido da fé de Abraão. Depois escutamos a segunda leitura, trecho da carta de São Paulo. E São Paulo também nos fala de um sacrifício, mas um sacrifício no qual Deus não segurou a mão de quem iria sacrificar a vítima. A vítima é Jesus Cristo, que foi sacrificado no altar da cruz. E aí Deus não poupou, assim como poupou Isaac, mas Jesus Cristo não foi poupado. As nossas igrejas, todas elas, têm e devem ter sempre diante dos nossos olhos a cruz do Senhor e o Senhor na cruz, para nos recordar este sacrifício que Jesus Cristo realizou pela nossa salvação. E depois da sua entrega, do seu sacrifício na cruz, nada mais, como nós ouvimos hoje, pode nos separar de Jesus Cristo. Não há o pecado, não há nenhum mal nesta terra capaz de nos separar definitivamente de Jesus Cristo, nosso Senhor. Nós também somos filhos desta promessa de Deus realizada em Jesus Cristo, que entregou a sua vida por nós na cruz. E depois o evangelho de hoje é o evangelho da transfiguração. Na verdade, Jesus, mais do que revelar a si mesmo, porque os apóstolos não teriam condições de contemplar a glória divina de Jesus, então Jesus se mostrou um pouquinho na sua divindade. Isso já para os apóstolos foi um choque tremendo, poder contemplar um pouco da divindade de Jesus. Mas mais do que isso, o que na verdade Jesus nos ensina na sua transfiguração é muito mais sobre nós do que sobre Ele. Porque nós, pelo batismo, por este sacramento pascal que nós recebemos, nós é que somos transfigurados. Nós que estávamos desfigurados pelo pecado, somos transfigurados e iluminados por esta luz de Cristo. Isto é o batismo para nós. É o sacramento da iluminação, como é chamado na tradição antiga da Igreja. É o sacramento no qual nós adquirimos esta luz divina de Cristo que brilha em nós quando estamos na graça, quando estamos unidos a Deus na sua graça santificante. Por isso, irmãos e irmãs, o tempo da Quaresma é um tempo para olharmos também para nós e vermos se, por acaso, por causa do pecado, nós não nos deixamos desfigurar. E quando nós nos aproximamos de Jesus, especialmente do perdão, do sacramento da confissão, que na Quaresma nos é proposto de uma forma, objetivamente, uma solicitação que nós nos aproximemos deste sacramento, recebendo o perdão dos pecados, na verdade, nós somos transfigurados, nós adquirimos esta luminosidade sobrenatural de Cristo Jesus, nosso Senhor. E neste ano, a campanha da fraternidade nos recorda uma espécie, uma forma de desfiguração, que é a violência. A violência que pode acontecer dentro da nossa própria casa, na agressividade, no costume, na aceitação
na agressividade, no trato com aquelas pessoas com as quais nós convivemos no nosso dia a dia, a violência no mundo do trabalho, a violência da miséria, da pobreza, dessas situações que desfiguram o ser humano, que tiram do ser humano a imagem resplandecente de Cristo. E nós todos somos chamados, então, a superar a violência, superar. E a violência na sociedade como tal exige leis, exige cuidados e atenções para ser superada. Mas ela exige, para ser superada, antes de tudo, uma atitude nossa, de acreditarmos verdadeiramente na paz, de renunciarmos à vingança, de renunciarmos ao mal desejado ou praticado contra qualquer outra pessoa, ainda que tenhamos milhares de motivos para usar de violência, muitas vezes respondendo ao mal que recebemos. Temos que aprender e pedir isso neste tempo da quaresma, que Deus nos livre da violência praticada por nós, de qualquer tipo de violência. É o grande pedido que a Igreja nos convida a fazer de conversão neste ano na campanha da fraternidade. Finalmente, meus irmãos, minhas irmãs, hoje, após a homilia, nós vamos acolher no nosso seminário menor aqueles que se apresentaram para fazer parte da comunidade cristã que é o seminário menor da nossa diocese. Neste domingo, alguns estão aqui já conosco, possivelmente durante o ano ainda outros se juntarão a esta comunidade cristã que é o seminário menor. Eles hoje vão se apresentar aqui diante do bispo, que irá abençoar a veste que os seminaristas usam nos momentos de oração no seminário, que é a veste talar, a batina que é usada no seminário, não no dia a dia, mas nos momentos de oração, nos momentos importantes do seminário. Este sinal é um sinal da entrada deles na comunidade vocacional do seminário menor. A eles eu quero dizer, e a todos os nossos seminaristas, aqueles que estão aqui no propedêutico do seminário menor, temos aqueles do pré-seminário e aqueles do seminário maior que estão lá em Viamão, a eles eu quero dizer que o seminário é uma casa de irmãos, uma casa de pessoas que se querem bem e que procuram caminhar juntos, assim como os discípulos de Jesus também se queriam bem e procuravam caminhar juntos com Jesus. O seminário é uma família que tem no reitor um pai que cuida deles, que se preocupa com eles, com o dia a dia, as coisas que um adolescente precisa. Você que é pai, você que é mãe, sabe muito bem, de certa forma é a missão do reitor do seminário. Padre Adria, que está aqui conosco, é o reitor do seminário menor. E a função formativa do reitor não é a função simplesmente de ser uma autoridade, mas de ser, antes de tudo, um pai que cuida, que procura responder às necessidades e procura formar aqueles que se apresentam para responder ao chamado de Cristo. E o seminário é também uma escola. No seminário se aprende muitas coisas boas, especialmente nas quatro dimensões da formação: a formação humana, a formação intelectual, a formação espiritual e a formação comunitária e pastoral. Estes são os elementos formativos para o sacerdócio, para o ministério sacerdotal. Eu peço a toda a comunidade que não deixe de rezar pelo nosso seminário, pelos nossos seminaristas, pelos padres que prestam serviço naquela casa com dedicação e generosidade. Certamente estes jovens farão um belo caminho vocacional.
E nós pedimos a Deus que aqueles que receberam o chamado para serem sacerdotes, que possam responder com alegria a este chamado que Jesus lhes realizou. Portanto, nós vamos agora então para este rito, que é muito breve, muito simples. E eu quero então convidar os nossos seminaristas do seminário menor que tragam até diante do altar aqueles que se apresentaram então neste ano para ingressar no processo formativo no seminário da nossa diocese. Nós vamos todos ficar em pé para acompanhar esta oração de bênção que será feita nas vestes. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos. Senhor nosso Deus, que em Jesus Cristo quisestes revestir-vos de nossa natureza humana, escutai a nossa oração e derramai sobre este hábito talar e cada um destes vossos filhos a vossa bênção, para que a vossa graça o purifique e possa ser um sinal de vossa presença entre todos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Como Filho de Deus, no seu imenso amor por nós, encarnou-se para nos salvar, revestindo-se de um corpo mortal, assim aquele que se apresenta como candidato às sagradas ordens, veste o hábito talar, a batina. Esta veste representa o seu desejo de revestir-se de Cristo pela sagrada ordenação, desvestindo-se do homem velho e revestindo-se do homem novo. Desta íntima ligação que se estabelece entre Cristo e aquele que é chamado, nasce o empenho manifestado no uso de uma veste própria, segundo a disciplina da Igreja, de prolongar no tempo e no espaço a obra salvífica do Senhor. Portanto, que o Senhor os desvista do homem velho e de suas obras, e vos revista do homem novo, que foi criado por Deus, segundo a justiça e a santidade verdadeiras. Amém. Viver do teu amor, pra fazer tua vontade, pra viver.
Abençoai, ó Pai, estes vossos filhos, que se apresentam e desejam preparar-se para a recepção da sagrada ordenação. Farão longo caminho, portanto, sustentai com a vossa graça e fortalecei o seu empenho para perseverar neste caminho. Iluminai as suas mentes e aquecei os seus corações, para que a resposta que estão começando a dar ao chamado recebido de vós possa concretizar-se na fidelidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Convido que tal que vocês subam ao altar, junto com os seus acompanhantes do seminário menor, para também daqui para frente poderem servir na Sagrada Liturgia. Nós podemos dar uma salva de palmas para eles, que Deus os abençoe. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, oremos a Deus Pai que está nos céus, pedindo-lhe pela mediação de Jesus Cristo a graça de escutar a sua voz. E depois de cada prece, imploremos humildemente, dizendo: salvai, Senhor, o vosso povo. Salvai, Senhor, o vosso povo. Para que a nossa diocese e as suas paróquias escutem a voz do Espírito Santo, que as convida a converterem-se claramente ao Evangelho, oremos, irmãos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Para que na nossa pátria e em todo o mundo surjam homens responsáveis e decididos, que trabalhem pelo bem dos cidadãos, oremos, irmãos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Para que os cristãos do Oriente e do Ocidente sejam homens e mulheres de fé, como Abraão, e obedeçam sempre à voz de Deus, oremos, irmãos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Para que os doentes que estão em agonia acreditem no grande amor que Deus lhes tem e se entreguem nas mãos do Salvador, oremos, irmãos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Para que os membros desta comunidade recebam a luz de Cristo transfigurado e vivam sempre na presença de Deus, oremos, irmãos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Jesus, Mestre divino, que chamastes os apóstolos para vos seguirem, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas. Dai força para que vos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Canto da apresentação das oferendas, número 62. Sabe, Senhor,
Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que estas oferendas lavem os nossos pecados e nos santifiquem inteiramente para celebrarmos a Páscoa.
por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Tendo predito aos discípulos a própria morte, Jesus lhes mostra na montanha sagrada todo o seu esplendor, e com o testemunho da lei e dos profetas, simbolizados em Moisés e Elias, nos ensina que pela paixão e cruz chegará à glória da ressurreição. E enquanto esperamos a realização plena de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna, com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio Carlos, com os bispos do mundo inteiro, o clero, todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. E a todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais o mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz,
eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salva. Se preparados, aproximemo-nos da Santa Eucaristia. Canto da Procissão da Comunhão, número 65.
Nós comungamos, Senhor Deus, no mistério da vossa glória e nos empenhamos em render-vos graças, porque nos concedeis, ainda na terra, participar das coisas do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, Pai de misericórdia, conceda a todos vós, como concedeu ao filho pródigo, a alegria do retorno à casa. Amém. O Senhor Jesus Cristo, modelo de oração e de vida, vos guie nessa caminhada quaresmal a uma vida de verdadeira conversão. Amém. O Espírito de sabedoria e fortaleza vos sustente na luta contra o mal, para poderdes com Cristo celebrar a vitória da Páscoa. Amém. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Uma boa noite e uma boa semana a todos. De graça.